podemos dizer a Deus, né? Sobre Deus. E está a funcionar. Como eu aprendi enquanto piloto automóvel, enquanto condutor, enquanto jovem no nosso país, portanto, uma faixa etária que me parece que essa tem uma grande responsabilidade pelo percurso mais longo que vai ter no seu futuro para respeitar as regras do trânsito e assim associar com a convivência na estrada. Bom, antes de mais, agradeço o convite para esta iniciativa. Acho que estas imagens são muito importantes para divulgar, porque às vezes certas imagens são possibilitadas de visualizar aos condutores. Já a minha mãe me diz, como é médica, que quando alguém faz uma infração ou quando vai a altas velocidades, diz sempre: diz passar um dia no hospital comigo para saber o que é que poderá acontecer. E isso aí é, acho que diz tudo. Não se sabe bem dos avós que muitas das vezes um carro com grande cilindrada pode acontecer, por mais segurança que tenha. Mas eu acho que o essencial está na civilização e no respeito de cada cidadão, que é, muitas vezes nas cidades, como param os carros, não me interessa, muitas vezes nas cidades já é cada vez mais difícil de estacionar os carros, mas se pararem os carros em qualquer das maneiras, vai dificultar as manobras aos outros cidadãos que estão na via. E isso aí acho que tem a ver com o respeito para todos os outros. Hoje em dia acho que temos, por exemplo, uma A1 bastante boa, mas isso só não basta. E acho que nesta altura é muito boa esta iniciativa, porque está a começar a vir a chuva. Por melhor que sejam as estradas, por melhor prevenção que haja, por melhor carros que haja, por melhor tecnologia haja nos carros, o excesso de velocidade está sempre presente. Mesmo no autódromo, onde eu vou, mesmo que seja a 150, 170, o excesso de velocidade pode sempre, o maior das seguranças, está sempre presente. Nas autoestradas, o excesso de velocidade, por pessoas que tenham maior confiança, vai causar outras pessoas em causa. E isso, esse perigo, acho que é o mais importante. Acho que nunca vai ser demasiado prevenção ou o alarmismo para todos os habitantes, porque o mais importante é respeitar os outros, respeitar as regras e, principalmente, as outras famílias que vão na estrada e que não têm nada a ver com isso. Ainda agora estava a vir para cá, tive apenas um acidente à minha frente, uma senhora vinha completamente distraída e guinou para a esquerda, para onde tencionava a ir, e causou um choque. Apenas muito, não atento à hora, mas graças a Deus foi numa cidade. Se fosse uma autoestrada a 120, o acidente é completamente diferente. Portanto, acho que, pensando nesta altura, o que eu quero apelar é precaução, na chuva principalmente, o carro escorrer muito mais, e qualquer piloto, mesmo eu, que sei melhor que todos, o que é que pode acontecer, pode ter dificuldades, tem que abrandar, e isso aí é o mais importante. Obrigado por esta iniciativa. Parabéns à United Photo Press por esta iniciativa. Obrigado.